Vamos começar fazendo um novo vídeo de slime. E vem 6 coisinhas para colocar no slime. 6 coisinhas? Que coisinhas? É coisa de estrelinha. Surpresas? Surpresa não é. Enfeite. Para enfeitar slime. E aqui tem um bonequinho também, ó. Bonequinho? Que? Vamos lá. Nossa! Tem um OVNI também aqui. Eu vou abrir. Ah, eu tô abrindo. Nossa, eu nem comecei a minha, tá? Vamos ver a nova novidade da slime com Tiffany e Kevin. E é um kit de slime? Cada um faz um diferente. Nossa. Ai! Nossa, tem mais slime, eu não vi. Nossa! Quantos slimes coloridas? Feche os olhos e cada um escolha uma cor. E com os olhos fechados, escolha uma surpresinha pra misturar. Ok. Começando com a Tiffany. Eu vou tirar. Peraí, gente. Kevin, deixa assim, ó. Kevin também. Kevin, vamos fechar o olho, escolhe uma cor. Quem começa? Fecha os olhos. Uma cor e um enfeite. E peguei o dourado. Dourado. Ok, Kevin, vamos ver. Tenta pegar ele. Pegou branco. Não vale trocar, hein? Eu não troquei. Agora pega um enfeite. Com os olhos fechados. Tá. Com os olhos fechados, hein? Ó, vai ficar branco, né? Vai ficar colorido, vai ficar legal. E a Tiffany? Essa aqui. Vai combinar. O que que você pegou? A estrelinha. Cuidado com essa tesoura, hein? Tá. Oi, fiz um florinho. Pode mudar. Oi. Agora o que tá na moda são slime. Cada Nossa, dia tem uma nova. Nossa, tem até um ET, gente. Tem um ET, eu acho. Será que é boa essa slime? Quero já abrir a slime. Vamos ver o que vai virar do Kevin. Ó, mesa, peguei isso aqui. Ah. Cuidado. Vamos ver o do Kevin. Nossa, tem muitas cores, hein? Acho que vem 20. Muitas cores legais. Acho que vem 20, porque ó. Aqui tem 20, que eu não sei mais o quê, porque eu não sou dessa língua. O que é assim? A bolinha gruda. Poxa, uau, tá ficando legal, hein? Olha aqui! A bolinha tá grudando. Grudou? Cadê o seu, Tiffany? Eu tô tentando tirar essa bolinha. Deixa eu ver. Deixa eu ver, Kevin. Faz aí a sua mistureba. Agora eu vou tentar pegar ela. Essa slime aqui não quer eu. Não quer. Nossa! Olha! Que é isso? É aquela dourada. Que massa. Ai, vou abrir isso. Conseguiu abrir? Consegui. Nossa! Por que vocês gostam de slime? É porque ela tem uma postura. Quando não tem slime, o que vocês fazem, hein? Com a barriga da mamãe? A gente fica mexendo assim. Tan, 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 tan. É que a barriga é fofinha.
Aí faz a minha barriga de slime, que é isso? Parece que essa aqui tá com água. Eu gosto assim. Ah, aqui meu brilhinho. Isso aqui, ó. Vou abrir. Vamos ali pra cá. Eu já percebi que eu tô... Eu não vou usar mais não, porque eu já usei muito. Eu já percebi que tem... Nossa, o que, que você fez no seu slime? Eu fiz. Era branco, como que ficou? Eu acho que isso aqui não. Você não acha que você exagerou? Não. Deixa eu ver. Que é isso? Tô fazendo ploque, ploque aí. Olha a slime do Kevin, que da hora. Um monte no chão. E a Tiffany, que ainda não conseguiu ainda? Ui, tá tendo estrela. Ah, eu também. Tiffany. Ainda bem que o som não tá sujo. Vamos enfeitar a sua? Eu já tô enfeitando. Dá pra ver aqui, ó. Nossa, a minha ficou mais verde. Que bonita. A minha devia estar dourada. Mas era verde, uma parte que era verde. Mas sim, é mais dourada. Mas foi verde, tava mais... Eu vou colocar mais um pouquinho de estrela, porque, ó. E por que tem esses bichinhos? Eles também viram slimes? Não sei. Eu acho que é brinquedinho. Peraí. Não vou nem mexer, porque senão eu vou deixar tudo. Tinta? Pessoal, imagina se o senhor Kevin colocar todos aqui. Não, deixa. Tem muitos potinhos ainda pra vocês enfeitar. Eu não preciso enfeitar. Senão vocês vão gastar tudo, só num. Não, nunca. Só que eu peguei a estrela que vem dois. Ó. É. Dois pacotes? Aham, uhum, dois pacotes. Ah, da hora, hein? E o Kevin só vem um. Agora me digam o que vocês acharam. Gostaram? Uhum. Sim, a gente amou. Eu vou escolher sem ver. Não. Vai escolher outra cor sem ver agora? Não, sem ver não. Acho que não. Será que esses bichinhos aqui é pra decorar? Eu acho que eu vou pegar um. Vamos ver. Vai colocar dentro. Já sei, você vai pegar um pirulito. É. Não sei não, hein? Ai, não sei se eu pego a rosquinha. Porque não vai combinar. Tem rosquinha? Tá, eu quero pegar o pirulito, né? Que combina mais. Nossa, sempre tão bonito esse aqui, ó. Essa cor? Uhum. Bonito, né? Vou puxar aqui. Como que é, meu? Você pega daqui? No dia. A bolinha saiu, gente. Ela quer escapar. Que bolinha? A bolinha daqui. É mesmo. Pulou fora. Como que é? Olha, pegou o próximo aqui. Já pegou o próximo? Já peguei. Com os olhos fechados ou não? Não, é. Escolha uma cor que você mais gosta, vai. Faz. Pronto, faz agora com o enfeite que você quer. Que combina. Depois eu não sei, acho que eu vou. Eu tenho que fazer cartão. Ah, eu vou deixar aqui, ó. Depois eu falo pra minha mãe. Vai. Ai, tô gostando. Tiffany, estica a sua slime pra mãe ver. Eita. Olha, que cor bonita. Peraí. Nossa, eu queria pegar uma. Escolha agora uma cor que você mais gosta. Tá. E um enfeite que você também acha que combina mais. Ai, cadê meu? Olha, tá colorido, tá cheio de glitter. Ah, tá. Vou deixar assim mesmo. Vai achar assim mesmo? Sim. Já é cheio de glitter? Sim. Ai, que cor linda. Sabe o que eu vou pegar? Qual? Esse aqui. Verde água? Não, azul, tá linda. Azul, isso? Não, gente, eu acho que ela não está aqui. Não sei se ela está aqui, ó. Eu gostei dessa cor aqui, ó. Esse é azul. Esse aqui parece da festa. Festa? Aqui, ó. Esse aqui é da festa. Vou tentando pegar esse aqui, ó. Ah, sai. Nossa, aqui tem até uma cobra.
Nossa, mas quanto slime, hein? E aí? Nossa! Tirou tudo. Agora ficou mais fácil. Nossa, é uma coisa. Que isso? Passei aqui. Passei um perolito aqui, ó. E não é de comer, hein? Tem uma rosquinha que eu tenho que mostrar aqui agora. Eu vou tirar essa aqui, não. Mas calma! Peraí. Eu vou pegar essa aqui, ó. Vamos, Tiffany. Escolhe um pra fazer. Você vai ficar só escolhendo. Nossa! É fofinho? É gostoso de apertar? A minha acho que vai ser de brigadeirinho. Essas slimes já veio prontas, né? É. Veio um kit. Um kit com vários enfeites. O meu vai ser um brigadeiro. Azul. Um brigadeiro? Brigadeiro azul. Olha. Coloca pra ver. Não. Ok, eu tava tentando fazer uma bola. Dá pra fazer uma bola? Deixa eu ver, Tiffany, como ficou seu brigadeiro azul? Uau! Eu acho que o brigadeiro azul derreteu. O brigadeiro azul, ele grudou em tudo agora. Deixa eu ver seu brigadeiro azul. Aqui. Uau, que legal! Olha! Esse aqui tá grudando um pouquinho. Então, vocês vão ficar aí continuando brincando e a gente fica por aqui? É. Tchau, gente. Não vai deixar. Pelo amor de Jesus. Hã? Esse menino só pronto. O que você vai fazer? Quer mostrar mais um? Gente, acho que eu vou misturar o ET aqui, ó. Aqui, tá todo... Eu sou um ET. O que é isso? Gente, eu sou um ET. Oh. Peraí, tcharam. Ele faz um brigadeiro. Ai. Não, ele vai fazer 2 anos. Que cor bonita também, né? É. Então, vamos dizer tchau. Vocês ficam... Vocês aqui. Vão continuar brincando aí. É. Tchau, gente. Tchau, gente. Olha aí, dê tchau. Quem gostou, curte aí. Deixa o like. Deixa o like, dislike. Se inscreva no canal. Deixa o like e gosmento. like. Não. Para. Bye. Tchau, gente.